Olá, gente, bom dia. Veja só aqui como é que é a natureza. Que chuva boa caiu aqui na nossa cidade. Desde ontem, mais ou menos às 10 da noite, que chove. E olha como está fechado o tempo. Muita riqueza aqui para nosso Nordeste. Pleno mês de outubro. Chovendo. Uma chuvinha de leve, né? Não foi muita grossa, como se diz, a chuva, mas passou a noite toda chovendo.